Marco Plays aqui com vocês, trazendo mais um vídeo de Dragon Ball Legends. Eu sei, eu sei, eu sei. Vocês não estão entendendo nada, não é verdade? Mas eu já vou explicar para vocês. Mas antes disso, você já vai deixando o seu like aí, beleza? Arrasta para baixo, clica nesse joinha aí, fechou? Caso não esteja inscrito, clica no botão de inscrever-se também, beleza? Já fez essas duas coisas? Então, vamos para a explicação. Obviamente, é uma conta secundária, né, que eu criei, né? E consegui pegar esse Vegeta aqui no passo. Se eu não me engano, foi no passo 2. Deixa eu conferir aqui, vou mostrar para vocês. Cadê? Não, não é no Options, não. Aqui, Summon History. Cadê? Vai, não fica. Ah, tá, aqui. É só as 10 Summons recentes. Então, mas eu peguei ele no passo 2, tá ligado? Ih, você está se perguntando, uai, já que você pegou ele, por que que você vídeo de Summon, a thumbnail? Calma, calma. Eu vou tentar pegar o Android 16 também para zerar o banner. E, além do mais, eu tenho o suficiente para a gente fazer uma volta no banner da Gazela 17LF, beleza? Então, por isso que eu tô falando, se você ainda não deixou o seu like, deixe agora mesmo, beleza? Não seja um inútil sedentário, beleza? E, logicamente, se inscreve no canal também se não está inscrito, porque aqui nós faz diversos vídeos, todos de qualidade, tá ligado? Vídeo divertido, então não perca nada disso, beleza? Se inscreve aí, envia esse vídeo para os seus amigos também conhecer o canal, que tenho certeza que vocês não vão se arrepender, beleza? Bom, vamos começar aqui. E dessa vez eu tenho certeza que eu não vou me desfazer dessa conta secundária, porque, nossa, tanto de conta secundária que eu já criei, já abandonei no meio do caminho, mas essa aqui não, essa aqui vai ser diferente, tá ligado? Até porque é mais fácil de eu criar conteúdo, né? E consequentemente ganhar mais dinheiro, né? Porque não sejamos hipócritas, né? Estou no YouTube para fazer money, para fazer din-din. E logicamente me divertir também jogando, né? Uma coisa leva a outra. Ixi, ó. KO. Não temos. Chupa de Aremba. Aqui é o passe de Extreme ou mais, né? Acho que vai ser só aquele Spark mesmo. Nossa, seria bom demais pegar esse Android 16, que aí vou no banner da Gazela 17 do GT. Se pegar ele, nossa senhora, já vai ter uma equipezinha, ó. Topzera demais, top top. Tudo de conta secundária é isso, esses monte de personagem ganhando estrela aí. Mas tá de boa. Aqui é só alegria. E, né, também queria essa conta secundária para, né, se preparar caso, né, o próximo personagem seja um ultra, né? Na minha conta principal lá tá osso, viu? Tendo que rezar para os eventos chegar. O que será que aquela nave do Jaco quis dizer, hein? Porcaria, provavelmente, é porque nem ganhou. Lacriane? Aqui nesse canal não tem lacração, não. Se você for mimizento, filho, aqui não é o seu lugar. Aqui é o lugar dos fortes, tá ligado? Keflin, I love you! Mamacita! Então, ok, agora vamos para o passo desgraça. E aí vamos pegar o nosso ticketzinho. Que convenhamos, né? A chance do Android 16 vir nele é menor do que o Super Vegeta, né? Literalmente, né? Não estou falando nenhuma abobrinha aqui. Pau pai pai no seu pau voador. Ureno Kátira, Ureno Kátira. Seja bacana, Freeza. Seja bacana conosco. Opa, Sparkzinho, né? Fake out, não temos.
Goku da Macumba, rapaz. Mais um que não temos. Vegeta God. Super Saiyan God, né? Super Saiyan God. É. Tá, mas ok. Definitivamente eu não fiz essa conta pensando em pegar o Android 16, né? Ai, ai. Vamos comprar o ticketzinho e depois vamos para o banner da Gazela. Aqui. E logicamente, né, nessa conta secundária aqui eu vou tentar o máximo, né, gerenciar meus cristais da maneira mais inteligente possível, né? Coisa que definitivamente eu não faço na minha principal. Vamos ver. Bom, é um personagem que a gente não tem, né? O download veio. Só, provavelmente vai ser uma múmia, né? Mas. A animação feia do caramba. Broly, ok. Foi uma mumiazinha, vai. Não foi tão múmia, não. Agora vamos para o banho da gazela. Primeiro passo, né? Já normal, já. Dependendo do pulo, até esquipo. Esse aqui, né? Não. É, não vai vir nada de bom. Beleza. Vamos prosseguir. Vamos prosseguir. O cenário continua aquele cenário broxante, né? Esse cenário verde aí, rapaz, nossa senhora. Pelo menos um Spark. Frieza cansadão, né? Nossa, vai ser o último. Não temos. Launch, ok. Vamos prosseguir aqui. Passinho de 700. Enquanto isso, não sei se vocês estão ouvindo aí, musiquinha da Ultra Gás passando. Tomara que não tenha copyright, musiquinha do Ultra Gás, né, pô? Só faltava essa, né? Eu perdi meu din-din por causa de musiquinha de Ultra Gás, né? Já não basta ele acordar nós quando nós está dormindo, ainda tirar meu dinheiro. LF! Um LFzinho a caminho. Se quebrar a dimensão, é nóis, é nóis, é nóis. Inclusive, nunca vi essa animação pra mim. Olha lá, o cara falando: ó, Ultra Gás. Quebra, quebra a dimensão, vai. Não quebrou, olha, essa animação pra mim nunca vem. Nossa, esse giro aí, rapaz do céu. O cara persegue, viu? Olha. Tanto na principal, nas secundárias da vida aí que eu criei. Rapaz! O que esse calvo veio? Magenta! Magenta! Agora vamos para os passos, digamos assim, mais aguardados, né? Apesar que o de 700 não tem do que reclamar, né? Definitivamente. Essa aqui, o cenário até que é ok, né? O nome é que vermelho, mas as naves e essa surra aí que o Goku tá levando. Tá. O dourado, Spark garantido. Aqui,
Convenhamos, quer dizer, mais chance de vir uma múmia do que um personagem realmente bom, né? É isso que quer dizer o pool dourado. Magenta de novo, olha. Qual é a chance disso acontecer? Digamos que é mínima, né? Sai fora, rapaz. Rio Grande do Sul. Tira essa. Ou essas ligações. Esses. Vai tomar seu chimarrão, rapaz. Pelo que deve estar tirando essa. O áudio do vídeo, viu? Ai, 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 te falar, viu? Eu não cliquei porque senão ia atrapalhar a gravação aqui do vídeo mais do que já atrapalhou, né? Porque ia pra tela de atender, sendo que eu nem pus pra atender, né? Esse celular aqui é louco. Mas prossigamos, prossigamos. Aí nós vamos comprar o ticketzinho. Nossa senhora, aí não. Tá, vamos ver o pool, velho. Dependendo do pool. Nah. E agora vamos para o passo desgraça. Sai pra lá, Lacriane. Aí depois comprar ticketzinho. A animação tá top. O que estragou foi aquela uma nave, né? Mas vai ser aquela nave que vai trazer a gazela. Anota aí. Pode anotar, pode anotar. Frieza corno. Nossa senhora. Laucrifa. Leôncio. Torneio do poder aqui, eu não tô sabendo. Opa. Ok. O único que prestou dessa ação, né? Convenhamos. Que esse topo, Deus da Destruição, o cara é brabo, viu? Rapaz do céu. Tanto o visual quanto os golpes é caprichado, caprichado. E agora vamos comprar o ticketzinho e ver a bomba que nos aguarda, né? De personagem. Mas como eu falei, essa conta secundária aqui, o intuito, logicamente, foi. Ela foi ser criada para tentar pegar o Supa Vegeta e. Como nós tivemos sucesso, agora o intuito é farmar cristais para ajudar aqui na criação de conteúdo do canal, tá ligado? Não ficar dependendo só da minha conta principal ter cristal. Então, é GG de qualquer maneira. E vamos ver. É, já temos. Nossa senhora, super já lembra. Mas ok. Como eu disse, dessa vez eu não vou. Esquecer essa conta secundária, né? Pelo menos. Não, mas eu vou. Eu garanto. Até porque o que eu tô falando é mais fácil para mim criar conteúdo, sabe? Não ficar dependendo da conta principal. Beleza? Então é isso, galera. Eu volto no próximo vídeo. Confere aí se você já deixou like. Se você não deixou, deixa imediatamente. Porque afinal de contas, você não quer continuar sendo um inútil sedentário, né? Então, capricha no like, se inscreve no canal caso não seja inscrito. E eu volto no próximo vídeo.